Aliás, Jesus 2018, programa Viva Brasil, Dias Melhores Virão. Tenho o prazer de receber aqui vereador, pastor Josias da Juco, aqui de Osasco. Diz pra gente, pastor, qual a importância da Marcha para Jesus aqui para Osasco? Bom, é um momento especial para a cidade de Osasco, é um momento abençoado e que a gente vê pessoas hoje aqui aceitando Jesus. O evangelismo hoje foi muito forte na nossa cidade. O evangelista inovador de entregar a Bíblia e marcha. Poucas marchas faz isso. Poucas, né? Marchas, e a gente via as pessoas não só preocupadas em acompanhar o trio, mas sim fazer o evangelismo embaixo de viadutos, com moradores de rua, entrando nos ônibus, parando carros. Isso deu um impacto muito grande na nossa cidade. E o que nós queremos é isso, é trazer as pessoas para conhecer esse Jesus maravilhoso, esse Jesus que a gente vive. Eu, em especial, queria falar que hoje minha filha Beatriz completa 9 anos e ela escolheu... Parabéns! Ela escolheu comemorar o aniversário dela na Marcha para Jesus. Aniversário com Jesus? Com Jesus. Então você vê 9 anos... Parabéns! Já escolhendo... Ministério, tá com... né? É muito bom. Então, eu queria dar os parabéns aqui para a TV Aviva Brasil. Que Deus abençoe, pastor. Que continue aí nessa caminhada tão importante. Conte com a cidade de Osasco. Conte com esse povo de Deus, que eu tenho certeza que cada dia mais as bênçãos vão cair sobre a nossa cidade. Amém. Quero agradecer a Deus. Abençoe você de uma forma especial. Programa Aviva Brasil. Marcha para Jesus 2018, aqui a TV Prêmio apresentando o programa Viva Brasil, Dias Melhores Virão.